só queria dizer mais uma coisa. Eu agora vou cantar um fado que... pronto, o título, o nome do fado é O Mundo de Inverno. Não é porque por acaso estamos mesmo num dia de inverno. Mas eu queria dedicar este fado à minha mulher, que ela hoje faz 69 anos.